Spa, que fica na região de Ardennes, recebeu o primeiro grande prêmio em 1925. Essa é uma pista histórica e adorada pelos pilotos e fãs da Fórmula 1. Então, sejam bem-vindos ao Grande Prêmio da Bélgica. Spa-Francorchamps é um trajeto de 7 quilômetros pelo interior de Ardennes, com 9 curvas à direita e 10 à esquerda, totalizando 19 curvas. A velocidade média no seco pode atingir 233 km por hora, mas se o clima não melhorar bastante, nós não veremos nada disso hoje. Com a corrida prestes a começar, é assim que o grid de largada vai ficar. Sérgio Pérez vai largar na pole e Max Verstappen se alinha ao lado. Continuando ao longo do grid, nós temos Leclerc, Sainz, o Fernando Alonso e Ocon, Hamilton, Russell, Norris e Valtteri Bottas, Gasly, Magnussen, Alexander Albon e Ricardo, Joe Tsunoda, Mick Schumacher e Lance Stroll, Vettel e Nicolas Latifi. Está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista, onde as preparações estão em andamento. Não será uma prova tranquila para os pilotos hoje. Nunca é. Ainda mais com a chuva caindo desse jeito. Anthony Davidson, é bom ter você conosco hoje. Qual é a sua opinião? Um pouquinho úmido, né? Para um piloto, há 3 grandes preocupações ao pilotar nessas condições: a água parada, a temperatura dos pneus e a visibilidade. Calcular a distância para os outros carros é bem complicado com toda a água que esses pneus da Pirelli para a pista molhada espirram. Está na primeira posição, está na liderança. Max está atrás de você. Ele está com pneus intermediários novos. Cuidado com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles. Faltam 10 voltas para acabar.
Ok, tudo limpo. Temos combustível para cerca de 10 voltas. Fraca durante toda a sessão. A chuva fraca não deve nos largar tão cedo.
Essa foi nossa última parada. Não temos mais paradas programadas. Não tem nenhum problema de desgaste dos pneus por enquanto. Continue cuidando deles. Do companheiro de equipe atrás de você é de 2,0 segundos.
voltas de combustível. Em torno de 4 voltas de combustível. Você lidera o pelotão, primeira posição. Max atrás. A diferença de tempo do carro de trás é de 7,1 segundos. Ele está com pneus intermediários gastos. Fim da estratégia de pit stop. Leve esses pneus até o fim agora. Faltam 2 voltas. Na próxima passagem será sua volta final. A parte inferior da carroceria chassi sofreu danos. Você pode começar a lutar.
é sua última volta da corrida. A parte inferior da carroceria sofreu alguns danos. Fique de olho nisso. Tem combustível para cerca de 3 voltas. Fantástico, você venceu o GP. A Red Bull mandou bem em todas as paradas hoje. Uma vitória incrível. Fala pra mim, Anthony, o que foi que o afastou da competição hoje? Bem, esse carro se aproveita muito das condições que tivemos hoje. É um acerto muito equilibrado em pista molhada. E com ele, os pilotos têm confiança para partir para cima. Com essa confiança, você acelera antes, freia mais tarde e avança bastante. A Red Bull brigou feio pela primeira posição hoje. E é muito bom ver que valeu a pena. Eles fazem muito por esse esporte e não tem como não ficarmos felizes com a vitória de hoje. Então, Anthony Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Mick Schumacher ganha o meu voto hoje. Bom, que final para mais um fim de semana de corrida. Agradecemos a todos por se juntarem a nós e vemos vocês na próxima.